Olá, galera que acompanha meu canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Inscreva-se no canal e deixe seu like. Galerinha, é com a minha satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, galera, eu vim trazer um vídeo dando continuidade ao vídeo que já fiz desse armário aí. Esse armário, pessoal, é um armário de cozinha que eu estou fazendo a instalação de fechaduras para proteção das gavetas, tá, galera? Aqui temos criança que fica abrindo a gaveta toda hora ao ponto de quebrar. Vou dar um exemplo aqui. As crianças costumam chegar aqui, abrir a gaveta e fazer assim, assim. Então, ao ponto de quebrar, tá? Agora a gente fica pensando, como que eu vou instalar uma fechadura aí no meio, já que são duas portas que abrem ao mesmo tempo, constantemente. Então, se vocês observar, as duas portas abrem ao mesmo tempo. Vejam bem. Com tudo isso, pessoal, precisamos instalar uma fechadura igual àquela que já está ali no vídeo. Como vocês podem ver, já tem um vídeo explicando como instala aquela. E agora vamos instalar outra. Essa outra aqui, pessoal, ela vai trabalhar no centro da porta ali, ó. Vou tirar a chave para ficar mais fácil de visualizar. Tirando a chave, a fechadura, vocês vão procurar na internet desse tipo aqui. Essa não é tão legal porque a lingueta dela não abre muito, ela abre curta. Eu vou abrir a lingueta aqui. Ó, ela aberta, ela só tem isso de abertura, tá? Vocês podem ver aqui, ó. Vou fechar e vou abrir, ó. Então ela só tem esse espaço aqui para prender. Poderia ser maior um pouco, né? Mas dá para fazer o serviço. Então vamos instalar essa fechadura ali no meio das duas portas. E para segurar, pessoal, vocês precisam ter essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha aqui é um ferrolho que vocês acham em loja de material de construção, onde vende produtos para casa, tá? Então vocês utilizam ou um ou duas dessa. Vou mostrar para vocês o passo a passo como vamos fazer a instalação dos dois. Antes de começar a instalação, pessoal, eu vou mostrar a broca que vocês precisam ter para poder fazer a abertura desse cilindro aqui, ó, da fechadura, tá? Lembrando a vocês que essa fechadura, quando vocês abrem ela tem esse anel aqui para dar o acabamento final, tá? Então vamos lá. Temos aqui, ó, três modelos de números diferentes de chave. Eu vou botar aqui para ficar visível o número. Tá? Olhe bem, pessoal. Uma número 16, uma número 18 e uma 5/8. Aí eu vou explicar para vocês o seguinte. Temos aqui mais uma para poder fazer o furo inicial para ser o guia. A 16, ela abre? Abre sim, mas fica um pouco apertado o cilindro. Aí você tem que reabrir um pouco. A 18, ela abre um pouco mais folgado, então fica um pouco sambando. Aí você tem que ajustar e parafusar. E a 5/8, ela abre um pouco mais do que a 16. Então, assim, das três, eu vou usar para esse cilindro a 5/8, porque essa 5/8 aqui é a que chega mais próxima do cilindro. Fazendo a comparação assim, ela é a que chega mais próxima do tamanho, tá? Então vou colocar ela na broca, na furadeira. Então vou instalar ela na furadeira e vamos fazer a abertura e o serviço aí dessa porta aí e ver como é que ficou. Se você não viu esse vídeo aqui, ó, pesquisa aí na playlist do canal o que vocês acham. Ficou top, tá bom? Vamos lá. Esse é um pouquinho mais complicado, mas um pouquinho melhor ainda de instalar do que esse aqui. Vamos lá? Pessoal, precisamos tirar a altura dessa fechadura aqui para a gente transferir para aqui a mesma altura, tá bom, pessoal? Então você faz a medida da parte de baixo até a parte de cima, acha a distância e a mesma coisa aqui. Você pega a altura e acha a distância e faz um furo inicial, tá bom? Vamos fazer isso aí. Com uma trena, pessoal, vocês vão pôr ali embaixo, vão encostar até a fechadura e vão descobrir qual a medida. A medida ali deu 30,5. Então vocês vão até aqui, vão encostar e vão riscar no 30,5.
e meio, tá bom ali? Próximo possível da fechadura ali, vocês fazer o buraco certinho. Eu vou fazer porque eu tô com uma mão segurando a trena e a outra filmando, tá bom? Então eu vou marcar ali e já volto mostrando para vocês. É isso aí, pessoal. Consegui achar ali, ó, o 30 e meio, que é o mesmo 30 e meio daqui. Como vocês podem ver, o 30 e meio daqui, tá? Achei o centro. Agora eu vou usar uma broca fina para fazer o furo para ser o guia da broca grossa, tá? Observe aí. Com a broca fina, vocês vão furar até o final, tá bom? Pessoal, já utilizei aqui já instalei a broca chata no na furadeira e vamos fazer o furo aqui desse jeito aqui, ó, com cuidado. Só que, pessoal, eu não vou fazer e furar ao mesmo tempo e filmar para vocês, porque senão eu vou perder o alinhamento da furação, tá bom, pessoal? Eu vou voltar com esse furo feito, porque eu não tenho condições de segurar e filmar ao mesmo tempo, senão eu vou desalinhar a furação, tá bom? Vou fazer aqui e já volto. É isso aí, pessoal. Foi feito aqui a furação. Vamos analisar como é que ficou, tá? Lembrando a vocês que não façam o furo direto, porque senão vocês podem brocar aqui o lado de trás, tá bom? Vocês começam a furar aqui um pouquinho. Quando passar mais ou menos 2 centímetros, vocês vêm para a parte de trás e faz também 2 centímetros pela parte de trás. Aí, após você fazer isso aí, vocês podem furar até o final, que não vai rasgar a parte de trás, tá bom? Agora, com um pouquinho de força, vocês vão encaixando aqui a parte da fechadura até o final, para ela ficar alinhada com a quina, tá bom? E depois que ela sair aqui, aí a gente já finaliza colocando o aro. Se ficar muito ruim dele chegar até o final, vocês raspam um pouquinho aqui para poder ir ganhando espaço, ou passar uma lixa dentro de um cilindro, alguma coisa, para poder abrir mais um pouco espaço. Como eu falei para vocês que a broca não era exata a medida, então está um pouco apertado, tá bom? Vou dar continuidade aqui, quando estiver alinhadinho eu mostro a vocês. Vamos lá? É isso aí, pessoal. Com a própria faca aqui da cozinha mesmo, eu consegui reabrir aqui, ó, tirar uma crostazinha e ficou legal. Então agora vamos estar colocando aqui a fechadura para vocês observar como é que vai ficar. Ó, ficou desse jeito aqui, ó. Tá bom? Então, ficou desse jeito aí, ó. Vou estar continuando aqui, vou colocar o aro aqui para dar o acabamento e vou alinhar ali para a gente parafusar, já é deixar a fechadura fixa, beleza? Então vamos lá. Não tá restando dúvida para vocês, pessoal. Tô seguindo passo a passo aí direitinho com vocês, tá bom? Vamos lá. Agora, pessoal, que você já colocou o aro aqui, ficou bem alinhado, vocês abrem um pouquinho, tá? Deixa assim mais ou menos. Abre um pouquinho, deixa assim mais ou menos e testa. Veja se ela está fechando e abrindo. Confirmou que está suave, está tudo certinho. Vocês vão agora parafusar aqui. Usa dois parafusos que acompanham o kit lá da fechadura. Se não tiver, vocês conseguem aí. Vou parafusar aqui e aí automaticamente a parte da fechadura está pronto. Aí vamos para esse lado de cá da gaveta, beleza? Esse aqui eu não vou mostrar para vocês fazendo, porque eu já mostrei aquele ali, tá aí no canal, tá bom? Então automaticamente vai ter fechadura nessas três portas para a criança não ficar quebrando as portas de tanto abrir e fechar, tá bom? E evitar também os irmãozinhos aí que quiser comer demais aí, é muita comida que vocês guardar aí, o irmãozinho não detona, tá bom? Vamos lá. Pessoal, o ferrolho ficou desse jeito aqui, ó. Se vocês observar aqui, ó, ele vai pegar ali, tá bom? Como vocês podem ver, ó, ele tá pegando. Então vocês precisam fazer agora o quê? Vocês vão descer ele, encostar até o final, e ali vocês vão dar um jeito de passar uma tinta na ponta do ferrolho aqui, ou uma água, ou alguma coisa que manche cá em cima. Quando manchar, vocês vão vir com a furadeira e reabrir a parte aonde ele vai entrar, tá bom? Deu para entender, pessoal? Pessoal, o que eu passei aqui na ponta para marcar lá no fundo foi pasta de dente, tá bom, pessoal?
Então agora eu vou descer ele aqui e vou tentar fechar ele lá. Aí quando eu for fechar ele, ele vai marcar o lugar aonde eu vou fazer o furo, tá bom? Vou fazer e depois já mostro. É isso aí, pessoal. Ficou a marca ali aonde vai ser furado para poder o ferrolho entrar, tá bom? Vocês podem ver aqui, ó, é o local onde foi feito o encaixe aqui com ferrolho e com pasta de dente na ponta. Então ele melou ali. Vou fazer o furo agora e já volto com o furo pronto. É isso aí, galera. Ficou pronto aí, ó. Só que eu analisei o seguinte: eu queria deixar apenas um segurando na parte de cima, mas aí eu acho que na parte de baixo vai ficar frágil. Eu vou optar em colocar dois ferrolhos, tá, pessoal? Desse jeito aqui, ó. Eu já instalei esse ferrolho aqui. Já que esse ferrolho está instalado aqui, ó, eu vou instalar o outro aqui na parte de baixo, tá? Vou instalar dois ferrolhos para ficar mais garantido ainda, tá bom? Vamos lá. Pessoal, na parte de dentro, o ferrolho fica desse jeito aqui, ó. Para não ter errado para vocês, eu estou aqui tendo a maior dificuldade para fazer essa filmagem aqui, ó. Mas eu quero mostrar para vocês que a parte de cima é desse jeito. Agora eu vou mostrar a parte de baixo, tá bom? Aguarda aí. Já aqui, pessoal, é a parte de baixo. A parte de baixo ficou desse jeito aqui, ó. Ficou também filé. Agora eu vou sair da parte de dentro do armário e vou fechar para vocês verem como é que ficou e a gente finaliza o vídeo, tá bom? É isso aí, pessoal. Agora vamos estar fechando aqui a parte, porque essa parte aqui, como vocês podem ver, ela já não abre. Se você puxar, ela não vem, tá? Ela não vem, ela já é fixa. Agora vamos fechar. Observe o alinhamento perfeito. Agora vamos trancar, trancou. E vamos agora, acompanhe minha mão até o ferrolho e vamos puxar. Observe, nem essa. E nem essa aqui abre, ó. Já está fechado. Eu vou tentar puxar aqui, ó. Não vem. Ó. Agora a porta vem. E ficou top. Observando o lado da fechadura, ficou as duas. Então é isso aí, galera. Como vocês podem ver, ficou top. Ficou perfeito, tá? A chave está aqui, ó. Tranquilo. Ó, ó, e é isso aí, ó. Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos!